Olha, para você que está ligado no nosso site do Mega Space, nós vamos agora para o que nós chamamos de show de motos. E mais do que isso, além do show de motos, nós temos o Cavalo de Pau e essa galera, Ivan, que está lá na arquibancada, ligadaça, esperando esse show que vai começar a partir de agora para você. Vamos lá! Para 540, 710.
começar a rezar, filho. Acende a vela de 7 dias. 180, 360, 340, 720. Quase que o menino já deu para você. Segunda tentativa, Robinho! Mais uma vítima aqui no Backspace. Qual o seu nome? Tamisa. Você é de onde? São Paulo. Qual cidade? Jaú. Você veio, fica a quantos quilômetros da capital? 752 quilômetros. Nossa senhora, você veio só pra conhecer o Backspace? Só pra dar uma lezinha. É sua paixão? É minha paixão, eu amo isso aqui. Pode de carro agora? Adoro. Boa sorte. Obrigada. Oi, Zaya.